Fala galera, começando aí, final de ano aí. O Zé tá aqui comigo. Vamos fazer um vídeo rápido aí, né, Zé? Aí, beleza, Zé? O Zé vai testar a 09 dele, deu uma brincadinha aqui nessa moto. O Zé andou fazendo umas coisas aí, mas não vai dar pra mostrar muito não. Mas nós só vai mostrar o valor dela agora. O escapamento direto aqui, só pra nós ver na rua como é que fica o barulho, se dá pra andar na rua e se não dá, né, Zé? Vamos medir. Vai lá, Zé. Pode já acelerar, porque eu acho que aqui vai fazer barulho. Nós tá com medo, galera, porque hoje é sábado e a gente tá com medo de polícia aqui. Porque tá muito calma a cidade. Mas acho que não faz muito barulho não, diz o Zé que faz. Vai lá, Zé, você vai passar lá e volta aí só pra nós ver. Fechou? Vamos ver como é que... Vamos ver como é que tá lá. Tá alto mesmo. Esse é o barulho do MT-09 diretão na rua. Olha lá, galera. Ah, não, dá pra andar, ó. Mais ou menos. É alto mesmo. Oi? O homem tá 1, 2 quadras aqui. Olha ele voltando. Vamos ver. É, galera. É alto pra caralho. Vocês aí não devem estar escutando como é que eu tô aqui, mas tá, olha. Olha, 2,46 o homem. Tá alto pra caramba, hein? É alto mesmo, Zé. Tem que cuidar. Galera, vídeo rápido aí, Zé, obrigado aí. Finalizando o ano, a gente vai pra 2025. O Zé remapeou a moto, galera, e é isso. A moto tá... Vamos tentar arrumar um silenciador, né, Zé? Olha lá. É isso aí, já, ó. Agora o Zé já vai colocar de volta. Foi só pra fazer o vídeo. Zé, obrigado, hein? Mais uma vez aí, ó. Então, beleza aí pros caras aí. A diferença é grande, né, Zé? Não, agora... Oi. Caiu. É, galera, deixa o joinha aí. Quem não é inscrito, se inscreve aí no canal. Vamos pra 2025 aí. Finalzinho do ano aí. Valeu, tamo junto. Obrigado, Zé. Valeu aí, ó. Ó, achado. Valeu. MT-09 tá o bicho, rapaziada. Você tá doido. Remapeado e tudo.